Espeoa, Luiz Ambiel diz que falta carisma em A Fazenda 13. Só o rico salva. Luísa Ambiel, que participou de A Fazenda 12, não está contente com a atual edição do reality rural da Record. Para a atriz, que virou comentarista do programa nas redes sociais, a falta de carisma é um dos principais problemas do elenco. Só o rico Melquiades salva, afirmou ela. Se não tivesse o rico, seria tenso. Tem uma galera bem mortinha e aquela turminha dos machistas. Eles iriam reinar absolutos, declarou a ex-banheira do Gugu em entrevista ao site Notícias da TV. O rico provoca tanto as pessoas que elas são obrigadas a irem para o jogo, analisou. Para Luísa, um outro problema do elenco é entrar como se estivesse treinado para estar ali. Na minha edição, tinha pessoas mais carismáticas, mais autênticas. Não tinha tanto vetezeiros, que foram muito bem preparados, muito bem estudados, alfinetou. Eles sabem exatamente o que fazer e o que falar, mas o público percebe. O público não é bobo, afirmou. A Espeoa citou alguns exemplos de carisma de sua edição, como Lid Lisboa, Lucas Selfie, Cartolouco e Jojo Todinho. Quando era para brigar, a gente brigava, mas quando era para se divertir, a gente se divertia também, relembrou ao comparar sua edição com a atual. Quando eu vejo vídeos engraçados nas redes, são vídeos do rico. A galera do 12 tinha mais sangue no olho. Eu já ouvi pessoas de A Fazenda 13 falarem que se for pra sair, tudo bem, criticou ela. Um terceiro ponto que ela alfineta é a falta de casais. Os homens estão solteiros, mas quem eles querem não quer eles, né? Provocou. Mesmo com tantos problemas, Luísa ainda acredita que o atual elenco pode ter salvação, se as pessoas se soltarem. Acho que a Milady Mihaly ainda vai dar um barraco, a qualquer hora. Ela tem um controle muito forte, mas a gente sabe dos barracos que ela dava com o Wesley Safadão, apostou. Apesar de ter virado comentarista da edição atual, a Espeoa confessou que não consegue acompanhar o Play Plus. Além de seus trabalhos e sua filha, Luísa contou que tem estudado para cursar uma faculdade de moda. Eu assisto pelas redes sociais mesmo, entregou ela.